Para dar aquela segurança, seja na casa ou no seu condomínio, saiba que a Modelo Metais tem uma ampla linha de produtos. São portões, grades, cercas, janelas, escadas e corrimões. Realizamos ainda projetos personalizados e especiais em estruturas metálicas. E aproveite a promoção. Ao cercar sua propriedade, você ganha um movimentador de portão. Modelo Metais, fone 996076978. Acesse modelometais.com.br. Demarque Tecnologia, revendedor TIM para Carlos Barbosa e região. Adquira o seu plano TIM Controle com o WhatsApp liberado, ligações ilimitadas e mais 5 GB de internet por apenas R$ 49,99 mensais. Faça-nos uma visita e aproveite. Demarque Tecnologia, acessórios das melhores marcas, aparelhos de som, imagem e celulares. Em Carlos Barbosa, fone 3461 1230. Se tem o lacre verde da BR Petrobras, pode confiar. Comparse Liquigás, a sua teleentrega de gás com seriedade, confiança e a segurança da marca Liquigás Petrobras. A Comparse tem mais de 20 anos de compromisso com você, cliente. Solicite a sua teleentrega pelo 0800 541 1160 e seja mais um cliente satisfeito com a Comparse Liquigás. A dona de casa pode acender sem medo. Na Clínica Taquini, as mamães conveniadas IP Saúde, Fusex, Saúde Caixa, Cassi, Cabergues e Aurora contam com consultas, exames, ecografias, um novo centro obstétrico, atendimento especializado para alto risco, UTI neonatal, UTI pediátrica e pediatra. Agende consulta pela central de atendimento 3455-4333. Clínica Taquini, atendimento para suas necessidades médicas em um só lugar. Responsável técnica, doutora Cristiane Sachet Zorzi, CRM 22.595. Está na hora de trocar o seu estofado ou então mudar a cozinha? Que tal um quarto novinho ou ainda dar uma decorada na sua casa? Então venha para a loja Ponto Moderno. Estofados, cadeiras, poltronas, mesas de jantar, aparadores e ainda toda a linha em 6 vezes sem acréscimo. Loja Ponto Moderno, na Avenida 25 de Setembro, próxima rodoviária. Fone 3461-2731. Estação FM, a emoção do sul do Brasil. Hora do esporte, equipe apostar. Alô, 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 você ligado com a gente na Estação FM 89.5. Falamos ao vivo, direto do Centro Municipal de Eventos, Sérgio Luiz Guerra. Para mais um jogo, hoje tem aí daqui a pouquinho entrando em quadra SB Móveis e Botafogo e Rolando Caroço, cobertura aqui pela Estação FM. Para você que tá ligado com a gente através das ondas da estação, levante o volume do seu rádio, porque está no ar a melhor jornada esportiva do Rádio FM. A partir de agora, Jornada Esportiva. Jornada Esportiva com a equipe show, profissionais da bola. E para comandar o futebol, o narrador Altamir Oliveira. Prazer. Para você que nos acompanha através da Rádio Estação FM, através do nosso Facebook, a nossa live ao vivo para mais um jogo no Citadinho Futsal, mais uma edição, mais uma noite, é a 49ª edição do Citadinho Copa Carlos Barbosa, 60 anos. Para você que está acompanhando todas as informações, daqui a pouquinho enquadra SB Móveis e Botafogo contra Rolando Caroço. Esse jogo será transmitido aqui pela Rádio Estação FM. Trabalha com a gente nas reportagens Claudir Pontim e também Vinícius Pizete, no plantão bem informado Bernavons, narração e coordenação de esportes Altamir Oliveira, direção geral de Verialdo Quez e nas imagens Cinearte com Fabrício Andrielli, dando aquele show de cobertura aqui do nosso Citadino, a 49ª edição Copa Carlos Barbosa. Carlos Barbosa, que completa 60 anos, por isso assina também esse campeonato, né, aqui do nosso município, nesse início de ano também, sempre nos meses de janeiro, fevereiro, e termina lá em março. Data já tem aí no dia 8, a grande final do Citadino, saber quem vai ficar com a conquista desse título. No ano passado foi o Soquemão que conquistou, por isso teremos aí mais um jogo hoje, o SM Móveis Botafogo contra Rolando Caroço e Chobar. Para você que está aqui acompanhando a gente através da Rádio Estação, através do nosso Facebook, eu, Altamir Oliveira, te desejo uma excelente noite de futsal!
Em nome da Tramontina, novas brocas Tramontina, alto desempenho na hora de furar aí as superfícies mais difíceis. Conheça a linha completa em tramontina.com. Tramontina com a gente. Vamos lá, Claudir Pontinho, já para a quadra para saber aí as primeiras informações desse jogo. SM Móveis, Botafogo e Rolando Caroço, o terceiro jogo da noite. Daqui a pouquinho, ao vivo aqui pela Rádio Estação FM. Alô, Claudir, boa noite. Boa noite, Altamiro Oliveira. Boa noite, ouvintes da Rádio Estação FM. As equipes ainda não estão totalmente definidas. SM Móveis Botafogo tem a numeração, mas não tem o quinteto definido pelo técnico Maiquinho. Algumas ausências ainda antes de fazer a palestra final. E a equipe do Rolando Caroço, sim, definida pelo técnico Batata. Mais uma rodada do Citadino, 49ª edição Copa Carlos Barbosa, 60 anos. Lembrando que o SM Móveis Botafogo tem 2 jogos, 1 vitória e 1 empate. Ao passo que a equipe do Rolando Caroço tem 3 jogos, 2 vitórias e 1 derrota. E pode equilibrar a tabela com essa vitória, caso aconteça, da equipe do Botafogo. Cooperativa Santa Clara, verdade, qualidade, bons preços, mercado agropecuário Santa Clara. Insumos agrícolas, materiais de construção, eletrodomésticos e muito mais. Hospital São Roque e Plano de Saúde Itaquimed. Itaquimed tem muito orgulho em ser o plano de saúde oficial do time pentacampeão da Copa Libertadores. Planos de saúde Itaquimed, tudo para você se sentir muito bem. Do outro lado, ele, Vinícius Pizzetti, as informações desse jogo. Logo mais, terceiro da noite, em mais uma rodada do nosso Citadino. É a 49ª edição Copa Carlos Barbosa, 60 anos. Alô, Vinícius Pizzetti, boa noite. Boa noite para você, Altamira, ao Pontinha, Berna, todos que estão nos acompanhando pela Estação FM, a equipe do Rolando Caroço, como falou o Pontinha há pouco, né? Vem para o seu 4º jogo, são 2 vitórias e 1 derrota. A equipe do técnico Batata, que vem dessa última derrota, né? Pelo placar de 1-0. Aquele que teve o goleiro, né? O jogador que tirou em cima da linha do próprio chute do companheiro, faltando segundos para acabar na semana passada. A equipe vem em busca de mais uma vitória na competição para ficar já pronta para se classificar a próxima fase do Citadino de Futsal, enfrentando a tradicional equipe do SM Móveis Botafogo na noite desta terça-feira. A equipe do técnico Batata já definida para o confronto de logo mais contra a equipe do Botafogo. Óticas Stauffer, Óticas Stauffer, o melhor em óculos de grau, óculos e som, joias e concertos. Óticas Stauffer, 3461-4234 e 3461-5290. Óticas é Stauffer, é a RG Loterias, jogos oficiais da Caixa, empréstimo para aposentados com segurança e burocracia e com uma das melhores taxas do mercado. RG Loterias, no calçadão 3461277, RG Loterias. Bernavons, trazendo para a gente as informações, teve rodada ontem também no Citadino, os resultados aí e as informações esportivas. Alô, Berna, boa noite. Boa noite, Altamira e aos ouvintes da Estação FM. Rodada de ontem, segunda, no Master, Peixes da Serra venceu o Natplast no placar de 5-2. Na chave A, Soquemão venceu o Stronda, placar de 5-2. E o NDN venceu 2-0 e o Chinês. Já tivemos um jogo hoje, né? O Falência, no Sub-17, venceu o Tigre no placar de 4-3. No momento, então, tem Grêmio Santo Antônio e Fretes Bueno no Master. E na sequência, então, SM Móveis Botafogo contra Rolando Caroço Showbar. Amanhã, quarta-feira, no Sub-17. Esporte Clube Real River contra o Internacional. No Master, o Clube do Quiosque vai enfrentar o Natplast. E na Chave B, só pelada, vai enfrentar aí o Grêmio Santo Antônio. Começa hoje a Copa do Brasil, em logo mais 21h30, River do Piauí contra o Fluminense. Começa hoje também a Libertadores. Tivemos um jogo já nesta noite, Danúbio contra o Atlético Mineiro. O placar final aí do jogo foi de 2-2. O jogo de volta entre essas duas equipes será na terça-feira do dia 12, no Independência, às 19h15. O Atlético Mineiro, então, vai receber aí o Danúbio no jogo de volta. Jogo que abriu, então, a Libertadores da América. Hoje também, 21h30, tem o jogo do The Strongest contra o Libertad, à noite desta terça-feira, e pela Libertadores da América. Muito bem, tá aí a Bernavons atualizando todas as informações para a gente. Também no plantão bem informado da Estação FM 89.5. Claudir Pontin, já está definido aí. SM Móveis Botafogo, já está definido o técnico Maiquinho. Definido, 18 Emerson, 5 Gilson, 9 para Marcelo, 12 Índio e 7 Davis.
Tá aí, portanto, definido a equipe da SB Móveis Botafogo. Já tudo prontinho, tudo preparado para daqui a pouquinho realizar em terceiro jogo da noite. Nessa noite da terça-feira aqui no Centro Municipal de Eventos, Sérgio Luiz Guerra. Ele, Vinícius Pizzetti, em nome da rede de Poços do Guerra. Os melhores produtos, melhor atendimento em Carlos Barbosa, Posto do Guerra no centro. Posto do Guerra 2 do bairro Navegantes, abastecedora Ponte Seca. E em Garibaldi tem a abastecedora Alfândega. Tá definido aí o Rolando Garoto, hein, Vini? Definindo pelo técnico Batata, tem o Rudi no gol número 12, o Matias número 10, Maninho, capitão da equipe número 7, Luan número 4 e William número 11. Aí definido, portanto, Rolando Caroço, para você que nos acompanha na Estação FM, Tintas e Cores, é a Tintas e Cores, é a maior revenda autorizada, sobre em Carlos Barbosa, vá conferir na Buarque de Macedo, bairro Ponte Seca, 3461-6200, banco de reservas aí do Botafogo. Um para Bianco, 20, Thiago, 8, Kelvin, 21, Guilherme, 13 para Viola e 11, William. Santa Luísa Turismo com a gente também na cobertura do Cidadino de Futsal 2019. Você bem ligado. Em nome da Santa Luísa, eu quero saber o banco também do Rolando Caroço. Marcelinho para o gol número 1, Bruno número 2, Charles número 6, Felipe número 5, Gustavo número 9, Toto número 8 e Mainardi número 3. É, a cobertura do Cidadino para você que tá ligado com a gente na Estação FM 89.5, sempre um show de cobertura para você. E como é que tá a situação aí do jogo na categoria Master nesse momento? O Grêmio vai vencendo a Vidraçaria Bueno 5-3, faltando 1 minuto e 11. Santa Luísa Turismo, viagens programadas, 17 de fevereiro tem transporte, Ed Sheeran em Porto Alegre, sem ingresso, 18 a 21 de abril tem Curitiba, Ilha do Mel, Morretes, feriado de Páscoa. Santa Luísa Turismo em Carlos Barbosa, fone 3433-2200, Garibaldi 3462000 ou no site santaluisa.tour.br. Clima mudou bastante, hein? Uma semana atrás a gente estava aqui na terça-feira com altas temperaturas, hoje uma temperatura bem amena também para a prática do futsal aí, hein? Dá para fechar até a janela da cabine, né? É, inclusive, né? É, inclusive. Aí os bichinhos não entram, né, Pontinho? Pois é. Não, realmente hoje está um pouquinho mais amena a temperatura, o que deve facilitar aí a vida dos atletas. Semana passada um calor fora do normal, né? Todo mundo reclamando dessa alta temperatura que aconteceu na última semana. Depois de sábado e domingo a temperatura mudou um pouquinho, mas a tendência é que suba agora até o final da semana. O que mudou foi o público, né? Hoje, né? Não tem muita gente aqui no ginásio para mais uma rodada do Citadino, comparando, né? Nos outros jogos que a gente transmitiu hoje, um público bem abaixo na partida de hoje. Até porque só tem um jogo, né? Na categoria adulto, foi um sub-17, né? Também o Master e agora sim, aí fecha com adulto aí no terceiro jogo da noite. Você tá bem ligado aqui na Estação FM para CJ Mármores. Tem produtos industrializados como Silistone, Vulcana, Eco Quartos e produtos naturais como granitos e mármores exclusivos e cheios de estilo. CJ Mármores, na Estrada Velha para Carlos Barbosa, 100 metros da rota. Telefone 3462-1821. CJ Mármores. Um abraço aí também o pessoal que tá ligado com a gente, o César Camilo, né? É, um abraço para ele. O pessoal também tá pedindo como é que tá o Pedro Carioca, está jogando legal. Pedro Carioca tá no sua pelada, né? Claro que sim. O moleque é bom de bola aí. Grande Pedro Carioca, também o pessoal do Rio de Janeiro nos acompanhando, pedindo como é que tá aí o garoto. Um abraço para eles aí, obrigado pela companhia. Alexandre Magalhães também já tá ligado com a gente. Nosso colega Wagner Santos, ele que daqui a pouquinho também tá chegando na rádio de Casca, co-irmã da Rádio Estação. Grande Wagner, sucesso para você também aí lá em Casca. A Nádia Tuns e toda a equipe do Sicoobi também tá aí ligada com a gente. Obrigado pela companhia. Grande Alexandre Magalhães está lá no Rio de Janeiro, né? Sempre bem ligado com a gente. E tá aí, né? Solicitando informações. Já falou sobre o Pedro Carioca, então joga demais esse garoto aí. A Elisete Girelli também está ligada com a gente na nossa cobertura, na nossa live. E você que está aí ouvindo a gente, está aí também participando do nosso Citadino, está aí comprando o seu ingresso, você estará participando do sorteio de uma baita bicicleta presentão da Rádio Estação FM e também lojas Quero Quero no dia 8 de março, na grande final, será realizado o sorteio dessa bicicleta. Você que está aí sintonizado com a gente, daqui a pouco SM Móveis, Botafogo e Rolando Caroço. Mais um jogaço aqui pela Estação FM. Já tem arbitragem desse jogo? Tem Jorge Salomão e Cristiano Costa. Arbitragem que deve conduzir aí SM Móveis, Botafogo e Rolando Caroço.
Comercial Agrícola Ponte Seca está com preços imbatíveis em toda a linha de ração e dispõe de uma grande variedade em ferragens, mudas, hortaliças e frutíferas. Comercial Agrícola Ponte Seca 3461-6454. Grupo Contel, segurança eletrônica 24 horas. A empresa especializada em sistemas de segurança para sua residência e empresa. A Contel tem parceria também com a Intelbras, que vem atuando nesse mercado, protegendo estabelecimentos comerciais e residenciais em Carlos Barbosa e pela região. Agende uma visita sem compromisso no 3464-3801. Grupo Contel, e essa parceria também aí com a Intelbras. Você está bem ligado aqui na Estação FM, sempre, sempre. É um Cidadino, cobertura aqui pela Estação FM. Também a Viviane Malaquias está ligada com a gente, boa noite. Está aí bem ligado. Thales Goulart, conhece Thales? Barbaridade. Também está nos acompanhando nossa live aí. Grande Thales! Esse capito, o homem sabe o que faz, hein? É, o grande Thales aí também, árbitro sempre, sempre nos acompanhando aqui através da Rádio Estação FM. Lancheria e restaurante Palafitas, almoço de segunda a segunda e nas noites o melhor rodízio de pizzas e à la carte. Aos domingos, delicioso, saboroso churrasco com sobremesa. Lancheria e restaurante Palafitas, em Arco Verde, fone 3433-1033. Terminou o Master, daqui a pouquinho já enquadra também SM Móveis, Botafogo contra Rolando Caruso. É, 6-3. Pro Grêmio, venceu a equipe do Vidaçaria Bueno na categoria Master. Tivemos já um jogo na categoria Sub-17. O Falência venceu 4-3. E agora, aguardar aí a entrada das equipes SM Móveis Botafogo e Rolando Caroço para o último jogo da rodada de hoje. Copa Carlos Barbosa, 60 anos. Eloy Cussu também está aí nos acompanhando através aqui da Rádio Estação FM 89.5. Sempre, sempre bem ligado. Tudo pronto, tudo preparado. A equipe do Botafogo já vem para a quadra para dar início daqui a pouquinho para mais um jogo. O terceiro jogo da noite. Lembrando que o cronômetro só para nos 5 finais, né? Sim, exatamente. Até a próxima fase, né? Nas finais, aí não. Aí é jogo de cronômetro parado, cronometragem oficial. Sindicato dos Metalúrgicos, diversas ações estão sendo realizadas para você, né? Para os trabalhadores que sejam mais valorizados. Prova disso são aí os diversos convênios disponíveis para os sócios e seus dependentes. Acesse metalúrgicoscarlosarbosa.com.br e fique por dentro. Sindicato dos Metalúrgicos, está liberado para ouvir os jogadores aí do Botafogo, também do Rolando Caruso. Vamos começar por aqui então, o Davis batendo bola aqui com o goleiro reserva, o Bianco. Conversar com ele sobre a expectativa desse jogo. Uma vitória, né? Precisa a tua equipe buscar para melhorar na tabela. Com certeza, é um jogo importante hoje. É legítimo jogo de 6 pontos, né? A gente vem de um empate, último jogo a gente conseguiu uma vitória e agora a gente tem que ganhar, né? A obrigação nossa é ganhar para se classificar bem lá na frente. O pessoal aqui do Rolando Caruso também está no aquecimento, né? Só uma alteração aqui, o Toto vai sair jogando o número 8 ao invés do Luan, número 4, né? Vai jogar o Toto, portanto, número 8, jogador da equipe do Rolando Caruso, né? Os jogadores estão aqui na fase do aquecimento. E, Matias, sobre o jogo, né? Enfrentar a equipe tradicional no Botafogo, como é que vem a equipe para hoje? Tudo bem? Boa noite. Boa noite. É, vamos vir um pouco mais fechadinho, né? É um time que se conhece mais aí. E é um tradicional time aqui. Vamos buscar os 3 pontos hoje de novo. Conversar com o Gilson, um dos destaques da equipe aqui do SM Móveis Botafogo. A expectativa para esse jogo, Gilson? A tua equipe precisa vencer para melhorar na tabela. O que o técnico pediu para esse jogo aí? É um jogo fundamental, a gente sabe, da equipe adversária, que vem fazendo também um belo campeonato. Primeiro momento a gente vai esperar a equipe deles, vão ver o que eles vão propor e sair no contra-ataque, que é a nossa especialidade, né? Deixa eu ver com o Maninho aqui, jogador da equipe do Rolando Caruso, também sobre o jogo, né? A equipe tradicional do Botafogo, como todos conhecem. O que dá para falar sobre essa partida, tudo bem? Tudo bem, boa noite a todos. É um jogo difícil, né? Onde que a gente quer pontuar cada vez mais, para ficar bem colocado na classificação. A gente respeita a equipe deles, sabemos que é uma equipe forte. A gente tem que marcar bem, porque a equipe deles é uma equipe perigosa. As equipes aí no aquecimento, fase final, né, de aquecimento, preparadas já para esse jogo. Conversar com o William. William, o que o técnico pediu para esse jogo aí, precisamos vencer hoje? Ele pediu para a gente marcar fechadinho, esperar, porque o time deles é um time de vontade, então a gente vai ficar atrás esperando para ver o que eles têm para oferecer para a gente. E contra-ataca com a nossa velocidade, que a gente é um time criador. Tá legal. As equipes no aquecimento, fase final daqui a pouquinho. SM Móveis Botafogo e Rolando Caruso.
Pizzaria Dom Pepe. De segunda a segunda, buffet livre com massas e saladas. À noite tem rodízio das mais saborosas pizzas e também calzones, risotos, massas na Pizzaria Dom Pepe, em Bento Gonçalves. O fone é o 3454-3298. Placa e Ponto, os mais variados expositores, a mais completa e melhor qualidade. Na Placa e Ponto, a solução completa para expor o seu produto aí também, né? Acesse plaqueponto.ind.br. Placa e Ponto, fala com o nosso amigo Gap e toda a equipe da Placa e Ponto. Tudo pronto aí, tudo preparado. A arbitragem já chama aí, vamos pro grito de guerra aí do Botafogo no microfone da Estação FM. Vamos lá. E outra. Sem tomar gol. Não falta a gente falar, fica mais, sobra o que ficou, o que passou. Que tá, temos que abrir a boca, os quatro, não é só o de trás. Não, falar nada, acompanha, não, né? Acompanha o lance. Vamos. Bora lá? Bora. E bora. Vamos chegar no Botafogo! Aí o grito de guerra do Botafogo no microfone da Estação FM 89.5, né? Para você que tá bem ligado com a gente através da Estação, restaurante Top 5, aos domingos, tradicional buffet, delicioso churrasco e uma variedade de frutos do mar. Restaurante Top 5, na 122 em Farroupilha, fone 3261-5392. É o restaurante Top 5. Tudo pronto, tudo preparado aí, vamos pro jogo. Só para repetir aí, 18 Emerson, 5 Gilson, 9 Marcelo, 12 Índio e 7 Davis, a equipe do técnico Maiquinho. Rolando Caroço com 12 Rude, 10 Matias, 7 Maninho, 11 William e 8 Totô. Tá aí tudo pronto então, escalação também, vai começar mais um jogo, mais um pelo Citadino. É a Copa Carlos Barbosa, 60 anos. Vai tocar a bola aí a equipe do Botafogo. Tudo pronto, toca na bola, começa. Davis coloca essa bola mais atrás e vai começando a equipe do Botafogo. Jogou ali, o Marcelo já pega essa bola para a equipe. Vai colocando, trabalha aí com o Índio. Índio voltou, colocou no lado, trabalha para o Marcelo. Lá vem o Botafogo, SM Móveis, Botafogo. Você bem ligado aqui na Estação FM. Índio pega a bola, ainda ele passou o pé para cima da bola. Vai tentando, chega na velocidade ali para tentar pegar essa bola aí. Rolando Caroço, perde mais uma. Aí vem o Davis, leva a bola. Tenta ali, marcação dura, chega ali, bate, rebate, a bola vai saindo, mas é lateral, lateral para o Rolando Caroço. O jogo começou em velocidade, a tentativa aqui pela esquerda da equipe do Botafogo com o Davis, não deu nada certo, o lateral já cobrado, primeiros movimentos 0-0. Você está bem ligado aqui na Estação FM 89.5. Obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Lá vem ele, vem o Maninho. Maninho pega essa bola, vai colocando lá atrás, trabalha com ele, com o Rude. Rude faz o lançamento, coloca na frente, escora de cabeça, colocou mais ali. Também chegou o William, tentou, chega para a batida. Chega rasgando ali, afasta o perigo. Não quis saber de brincadeira, tá bem, jogador aí do Rolando Caroço. Não, não tem brincadeira, né? A jogada era aqui com o número 9 do Botafogo, o jogador Marcelo. O número 8 chegou para cortar, é o Toto, meteu pela lateral, já cobrou o Botafogo. É, você tá bem sintonizado com a gente, 0-0 placar, 0-0 placar. Passa lutado ali, chega mais uma vez o Botafogo, fez o corta-luz, chega batendo no poste. Chegou legal ali o jogador Marcelo. Grande jogada lá do lado direito, penteou a bola na perna esquerda, deu de chapa, o Rudy tava saindo, não conseguiu fazer a defesa, a bola bateu no poste, se escapou, Rolando Caroço, por pouco não abre o placar, o Botafogo. Lourenço, soluções e serviços, equipe qualificada. Em sistemas elétricos, trabalhos químicos e pinturas em indústrias, estabelecimentos comerciais e residenciais. Acesse solucoeslorenzi.com.br e saiba mais. Lorenzi Soluções e Serviços, 34-615-332 é o telefone. Lorenzi, lá vem de novo. E o Davis pega essa bola, vai colocando de pé em pé. Trabalha Gilson, ele recebeu, colocou. Trabalha para o Marcelo. Marcelo tenta se livrar da marcação, sobra para o Gilson. Gilson pega a bola ali para o Botafogo mais uma vez. Vai levando. Índio está pedindo, preferiu tocar no lado. E o Marcelo, agora sim. Chega até o Índio, Índio protege, boa bola, colocou pro Davis, chega pra batida, bate lado esquerdo, a bola passa perto do Rudy, vai indo pra fora. Meteu de calcanhar o Índio, achou o Marcelo, perna esquerda na virada, chutou ao lado direito do Rudy, a bola saiu pela linha de fundo, reposição 0-0. Mesmo de férias, ele tá acompanhando a gente, hein? Nosso vice-prefeito Beto da Fré. A bola vai sendo colocada pra frente, sai ali o Emerson, pisa em cima da gorducha, já olhou de longe, chega pra batida de longe, a bola vai direto pra fora. Arriscou o Emerson, não tinha muita opção pra passe, a marcação tava bem colocada aí da equipe do Rolando Caroço, a bola saiu lá do esquerdo do Rudy. Reposição do goleirão Rudy. Caíne Lanches, Serve X, Bauru, Cachorro Quente, Torradas e também aquela deliciosa batata maluca. Caíne Lanches, do nosso amigo Cris, na Júlio de Castilhos, telefone 3461-1416. Caíne Lanches, lá vem de novo ele, Maninho, já pegou essa bola, vai colocando. Opa, falta esse Maninho, foi empurrado pelo Marcelo. Chegou forte o Marcelo, Maninho fazia a proteção e o tapa na perna esquerda.
tomou uma trombada aí do Marcelo, falta já cobrada. É, Elaine, Marinho, Medrado também tá ligada com a gente, sempre nos acompanhando. 0-0 placar, lá vem de novo ali o Botafogo, colocou o Davis dentro da área, ele protege pra cá, pra lá, sobrou, mais uma vez vem o Marcelo, pega a bola redondinha, coloca no Gilson, Gilson tem o domínio, volta pro Marcelo, lado esquerdo, vai carregando a gorducha, soltou pelo meio, tem o Davis, opa, Davis, no kick da bola, pegou aí na ponta do tênis, a bola vai indo embora, é lateral, lateral pro Botafogo. O último toque foi do jogador Toto, a bola saiu pela lateral, vai cobrar o Marcelo. E lá vem Marcelo, vai colocando mais atrás, organiza a casa ali o Gilson, coloca lá no chão, recebe ali do lado, tem o Índio, Índio já olhou, boa bola, passou ali pro Davis, Davis tentou, sobrou pra ele, pro Índio, pra batida, bate pra fora, tava livre, leve, solto ele o Rudy. Pois é, e o Davis pequenininho conseguiu fazer a proteção e escorou pro Índio, perna direita na linha da área, errou o alvo, pegou de bico mal, olha o Rolando. É, tentou Rolando Caroço, tentou colocar na frente ali com o jogador Matias, foi forte demais, a bola vem pra fora. Passe do Maninho, né, buscando o Matias, número 10 da equipe do Rolando Caroço, posse de bola pro Botafogo, goleiro Emerson, 15:43 pra acabar o primeiro tempo, tá 0-0. SM Móveis, realiza aí seu sonho, Intermóveis, novos sob medida, residenciais e comerciais, agora com novidades, toda linha de estofados, sofás, retráteis e poltronas, cadeiras, ligue 3462-4399-9172-1820, SM Móveis, sob medida, na Presidente Kennedy, aqui em Carlos Barbosa, SM Móveis, é o timaço de patrocinadores da 89.5, sempre, sempre, lado a lado com a Rádio Estação FM também, com o nosso Citadino, 49ª edição, Copa Carlos Barbosa, 60 anos, lá vem de novo, vem o Índio, pega essa bola ali pro Botafogo, ele já olha, faz o lançamento, tentou pro Marcelo, forte demais, ele tentou também o domínio, conseguiu, se enroscou, o jogador ali do Rolando Caroço, ficou no chão ali o Matias, me parece que tocou com o braço nessa bola. É, mas o Rolando Caroço pediu uma falta, um empurrão aí do Marcelo, ele não marcou a arbitragem, e o Matias, número 10, caiu com a mão em cima da bola, a falta foi marcada, é a segunda, é a primeira, perdão, da equipe do Rolando Caroço, 14:40 faltando, 0-0 placar. Placar fechado aí, tem falta para o Botafogo, aqui pelo setor esquerdo, tem o Índio ali, também tem o Gilson, Gilson, Índio, conversa, vai deixando mais ali, me parece, para o jogador Gilson, ele vai partir para a cobrança, ele também, o jogador Índio, rolou para o lado, sobrou para o Gilson, para a batida, pega ali no poste de novo essa bola. Pegou no poste e na sequência bateu no jogador do Botafogo, ela acabou saindo, mas foi boa a combinação da jogada da falta do Botafogo, por pouco não abriu o placar. Aí faltando 14 minutos para terminar o primeiro tempo, 0-0 placar, chamou, falou, diz aí, Bernavons. Tem jogos acontecendo no momento, hein? Pela Copa Libertadores, Melgar e Universidade Chile 0-0, The Strongest contra Libertad também 0-0. Pela Copa do Brasil, River do Piauí contra o Fluminense 0-0. E no Campeonato Gaúcho, o São Luís está vencendo o Novo Hamburgo aí no placar de 1-0. As informações para você aqui no Citadino, 0-0 para o SB Móveis, Botafogo e Rolando Caroço, 0-0. Lá vem de novo, vem pelo bem o Gilson, ele pega essa bola ali, vai colocando o lado para o Botafogo, tentou colocar para o Marcelo, chega atrasado ali para pegar essa bola. É, espichou demais o passe para tirar da marcação, tirou também do Marcelo, lateral já cobrado pelo Rolando Caroço. Você está bem ligado aqui na Estação FM 89.5, sempre a melhor cobertura do seu Rádio FM. 24 horas no seu ladinho, trazendo para você o melhor também aí do nosso Citadino de Futsal. É a 49ª edição. Você bem ligado com a gente, Clube do Quiosque. Essa turma que faz e acontece, União Amizade, fazendo o Clube do Quiosque, né? Esse time também que sempre participa aqui do nosso Citadino. 0 para a SB Móveis, 0 também ali para o Rolando Caroço. Emerson, lá atrás ele já pega essa bola, já olhou e tome bola para frente, vai chegando, vai para batida, bate forte ali, sobra de novo ali para o jogador da equipe, é o Maninho, Maninho já pegou essa bola, vai levando, levanta ali, solta para o Rolando Caroço, mais uma vez indo com o Maninho, Maninho pelo bem, vai levando, solta para o Matias, Matias levou para a batida, nossa, perto essa bola, vai para fora. Primeira tentativa contra o gol do goleiro Emerson, na equipe do Rolando Caroço, foi com o Matias de perna esquerda, chutou a bola cruzado, posse de bola para a equipe do Botafogo, 12:33 para terminar o primeiro tempo, tá 0-0. Placar fechado em 0-0 para você que está ligado com a gente aqui na Estação FM. Sempre, sempre a mais ouvida, a mais querida rádio do seu rádio, 24 horas no seu lado. Vai pegando ali, mais uma falta ele pegou. É do Luan para cima do Marcelo. O Marcelo deu o tapa para sair na tabela no 1-2. E o Luan deu uma trombada no Marcelo. Falta marcada lá do direito de ataque do Botafogo. Índio na bola. Para a cobrança ali, mais uma vez, ali vai deixando para o Gilson. Gilson chega de longe para a batida, bate forte. Vem ali o goleirão Rudy praticando a defesa. Fez boa defesa o Rudy no chute forte do
Jogador aqui, o Gilson, número 5 da equipe do Botafogo, lateral já cobrado. Você está bem ligado aqui na Estação FM, então tem 9.5. Sempre chegou por ali. Agora comete uma falta o Botafogo. É o Viola, né? O número 13 fez a carga para cima do Luan. Falta já cobrada. 11:30 faltando, 11:39. Olha o Índio. Olha o Índio. Chega ali, Índio vai tentando. Foi travado na hora. Chega de novo ali o Botafogo. Vai roubando mais uma, sobrou. Pelo meio, chega, conversa ali também. Demorou demais o Felipe. Chega tocando essa bola. A bola vai sobrando. Opa, falta em cima ali do gigante. Ali o Viola. Falta do Luan, número 4 da equipe do Rolando Caroço. Fez a falta em cima do Viola, 13 da equipe do Botafogo. A segunda falta do técnico do da equipe do técnico Batata. 0-0 placar, 11:09 para terminar o primeiro tempo. Você está ligado aqui na Estação FM, então tem 9.5. Sempre a melhor cobertura para você aqui através das ondas da Estação FM, 89.5. Chegou, tentou pegar essa bola ali. O jogador Viola na frente, mas ela escapuliu. É no lance anterior, onde o Viola sofreu a falta do Luan. Foi marcada uma falta retroativa para o Rolando Caroço. É a quarta da equipe, faltando 10:45. É, vai faltando 10:45, 0-0 placar. Só para mais uma vez ali com o Felipe. Vem vindo ali, rolando o Caroço. Por baixo, chega na hora, tira essa bola aí, o Viola. É na bola, né? O toquezinho para lateral. Lateral lá do direito de ataque. Em cima do Felipe, número 5 da equipe do Rolando Caroço. Ele mesmo a fazer a cobrança lá do direito de ataque. Lá chega também o Rude lá de trás, pega essa bola, chega para a batida, explode em cima ali do jogador da equipe, que era o Viola. Chega também ali o Maninho, chega batendo, a bola vai sendo colocada para fora, tem escanteio ali para o Rolando Caroço. Tentativa do Maninho, perna esquerda na bola, estou prensado com o Viola, escanteio que o Matias, número 10, vai fazer a cobrança. Aí ele, Matias, chega batendo direto, estava atento ali o Emerson. Bem atento, né? Acabou defendendo com os pés o goleiro da equipe do Botafogo, escanteio mais uma vez lá pelo lado esquerdo que o Matias vai fazer a cobrança. Você está bem sintonizado com a gente na Estação FM. Olha a chegada. Esquadrias Biase, tradição e qualidade em esquadrias para sua construção. Sempre em busca da satisfação total do cliente. Orçamento na obra. É Indesil Machado, fone 34610303. É a Esquadrias Biase. Malhas é feeling. Malhas Feeling, feirão de verão das Malhas Feeling. São descontos de 20%, 30% e 40%. É, aproveite, meu amigo. Da Rui Rio Branco, do centro em Carlos Barbosa, em frente ao Paris da Tramontina. Malhas é Feeling. Mais uma falta ali, mais uma vez para a equipe do Botafogo. A falta foi do Matias para cima do pequenininho Marcelo. É a quinta da equipe do Rolando Caroço. Já está pendurado em faltas a equipe do Maninho, Rolando Caroço, e o placar é 0-0. Você está bem ligado aqui na Estação FM, então tem 9.5, sempre a melhor cobertura para você do Rádio FM. Vai para a cobrança ali também a equipe do Botafogo. Vai tomando distância ali, conversa muito a equipe. É, chega ali o Índio, conversa bem aí o Gilson. Enfim, tem mais uma cobrança de falta. É a quinta. Vai para a cobrança de falta aí para a equipe do SM Móveis Botafogo. Vai partir para a cobrança. Gilson botou no lado ali para o Índio. Chega para a batida, bate em cima do Felipe. Sobra a bola ali para o jogador Viola, preferiu ficar com o lateral. É experiente, estava apertado lá em cima da linha lateral, ficou com a posse de bola, cobrado não deu em nada, o Marcelo acabou errando aí na linha da área e o Maninho se prepara para fazer a cobrança da lateral para a equipe do Rolando Caroço. 8:30 para terminar. 0-0 placar. Construtora Kiefer, em breve lançamentos aí no bairro Triângulo e também no centro. Construtora Kiefer, na Alberto Pasqualini, bairro em Vila Nova. 3461-1799. Construtora Kiefer. Também tem Coliseu Bar com a gente. Vamos ouvir aí o técnico aí do Rolando Caroço. É o Batata. Fechadinha. Mais fechadinha. Sim, sim. Mais fechadinha. Isso. Sai todo mundo junto e volta todo mundo junto, né? Não vamos sair, não vamos agarrar ninguém, né? Quando o Marcelinho pega de mano, eu tenho que aproximar para dobrar e o ala contrário tem que baixar e o pivô também, senão vai dar toda hora, vai dar esses dribles e vai dar falta. Sai de trás do Viola. Sai de trás do Viola. Aí que tá. Sai de trás dele. Isso, vamos marcar atrás. Só que nosso ala tá muito aberto. Nós temos que fechar. Tem que fechar mais. Deixa o outro lado. Centraliza pelo meio da quadra. Se a bola tá para cá, vem para cá. Isso aí. Se a bola tá para lá, vamos para lá. Se der o caso. Muito bem, tá aí o Batata no microfone da estação. Coliseu Bar, de quartas a domingos, a partir das 16 horas em Pento, na Avenida Planalto, junto à Pizzaria Dom Pepe. É, meu amigo, é o Coliseu Bar, para você se reunir com seus amigos. É, também aí no Coliseu Bar, tomar aquela gelada, petisco, enfim. Clube do Quiosque com a gente, a turma que faz e acontece, união, amizade, alegria. A turma que tem o esporte e o lazer como prioridade. Clube do Quiosque. Malhas é Feeling, tem um feirão aí de verão das Malhas Feeling. Descontos de 20%, 30% e 40%.
Magas é feeling, Carlos Barbosa, frente ao varejo da Tramontina. Falta em cima do Baninho, já cobrado em pressa, Felipe. Já coloca na frente, já vem dominando. Vem o Luan. Luan já pegou sua bola, vem trabalhando rapidamente, deu mal, aí perdeu. Olha o Marcelo, colocou na frente, chegou pra batida, bate, Rudy defendeu. Tava reclamando, o pessoal do Botafogo queria ir a falta. Não, não houve a falta. O Marcelo rompeu com essa bola livre na foi. Linha da área, deu um tapa nela e o Rudy fez grande defesa, salvando o primeiro gol do Botafogo. Ele foi seguro do começo do lance pela camisa, é isso que eles estavam pedindo ali. Lá vem Gilson, e Gilson pega essa bola, vai colocando, trabalha rapidamente, vem de novo ali, é o Guilherme, chega Guilherme pra batida, tem trabalho mais uma vez o Rudy. Perna esquerda do Guilherme, balançou na marcação, chutou forte, o Rudy fez defesa, escanteio. Grande Andrei Grave, tá ligado com a gente, meu amigo também, grande colega de latinha, esse aí eu te dizer, grande Andrei. Lá vem de novo o Baninho, pega essa bola para o Rolando Garoço, vai levando, tenta passar para o jogador Guilherme, chega Guilherme, estica a perna, bate nele, vai para fora. Acabou afastando o perigo, né? O jogador da equipe do Botafogo, SM Imóveis, Maninho na cobrança do lateral, lado direito de ataque. Já cobrou, já coloca mais uma vez ali com o jogador Matias, Matias tentou passar, chega Guilherme, estica a perna, bate, rebate, sobrou, recolhe mais uma vez, trabalha com Felipe, Felipe Baninho, Baninho pega essa bola, vai levando, vem trabalhando a equipe do Rolando Garoço, Matias, ele tem o domínio, já olhou, tá colocando, olha a chegada no Baninho. Aqui no lado direito, tentou colocar ali, tentou encobrir o jogador Emerson, goleirão. Tentativa do Matias, número 10, o lançamento pro Maninho de perna esquerda, né? Chegou até encobrir o goleiro Emerson, mas a bola foi longe do gol. Posse de bola pra equipe do SM Imóveis Botafogo. 6:25 pra terminar o primeiro tempo, tá 0-0 o placar. Restaurantes Bórdias, de quartas a sábados à noite, rodízio de panquecas, risotos e filés. Vá para o Restaurantes Bórdias, 8 da Gracima em Bento, Vale dos Vinhedos. Ligue e faça sua reserva, 3459-1224, restaurante Esbórnias. Um abraço para todo o pessoal do Esbórnias aí também, o Paulo Canal, todo o pessoal aí, sempre, sempre bem ligado com a gente. Bate, rebate, roubou mais uma, Matias, tá levando pro Rolando Caruso, tenta aí, vai pro chão, falta em cima dele. Falta em cima aí do Matias. Falta do Guilherme, vai receber o cartão amarelo pelo árbitro da partida. O Guilherme, 21 da equipe do Botafogo, fez a falta para sim pro amarelo. É a quarta falta da equipe do técnico Maiquinho, SM Móveis Botafogo. Falta já cobrada pelo Matias. Esquadrias Biase, tradição, qualidade em esquadrias para sua construção. Sempre em busca da satisfação total do cliente. Orçamentos na obra. Em Desil Machado, 3410303. Restaurantes Anselmini, em Porto Alegre. Junto também aqui no Citadino de Futsal, Copa Carlos Barbosa, 60 anos, Restaurantes Anselmini. Chute direto, direto para fora, sem perigo algum, contra aí a Beto Emerson. É, sem perigo algum, chute da equipe do Rolando Caroço, a bola passou à direita do goleiro Emerson, vem a equipe do SM Imóveis do Botafogo pro ataque, 5:15 para terminar o primeiro tempo. Guilherme com Gilson, Gilson vai levando, vai chegando até o Marcelo, o pequeno Marcelo, pega a bola, vai colocando ali, pra ele pro Viola, chega pelo meio, chega batendo para fora. Não pegou bem na bola, né? Muito embaixo, ela subiu demais, o Rudy só acompanhou, a reposição do goleirão do Rolando Caroço, que vai pro ataque, o placar é 0-0. É, 0-0, olha o Emerson, vai chegando ali pra... mergulhou para tirar essa bola ali o goleiro Emerson da SM Imóveis Botafogo, faz uma bonita defesa e foi com o Gustavo, número 9 da equipe do Rolando Caroço, de perna esquerda, grande defesa do goleiro Emerson, salvando o primeiro gol. Olha a esticada de novo do Matias, chegou batendo ali, a bola vai direto para fora, mas chegou com perigo mais uma vez ali também a equipe do Rolando Caroço. O Matias, número 10 da equipe, perna direita, a bola passou à direita do goleiro Emerson, já estava saindo do gol. Passo e bola para a equipe do Botafogo, 0-0 placar. Arcoturo levando você onde você quer chegar. Pacotes, também roteiros nacionais e latinos-americanos para você curtir momentos inesquecíveis. Ligue 3461-3052 e confira as viagens programadas. Arcoturo, na Júlio de Castilhos, 403. Opa! Matias comete a falta em cima do Indy. Cartão amarelo, tem tiro livre. Tiro livre, a sexta falta. Falta aconteceu um pouquinho adiante da linha divisória, já na quadra de ataque da equipe do SM Imóveis Botafogo. Falta marcada, apesar do protesto, e pintou cartão amarelo, número 10, Matias, pela falta cometida em cima aí do Índio. Amarelando a vida aí do Matias, cartão amarelo, tem falta, tiro livre aí para a equipe aí do SM Imóveis Botafogo. Quem vai para a cobrança ali? É o Índio ou o Gilson, acho que é o Índio. Agora vai lá, dá uma olhadinha na bola, ajeita ela, porque o
Gilson tinha ajeitado, agora é a vez do Índio, ele quem cobra. Vai para a cobrança ali, ele é o camisa 12 Índio, ele contra a meta do Rude, ele contra a meta do Rude, SM Móveis Botafogo, vai faltando 4:20, vai chegando ali o Índio, para a cobrança ali do tiro, vai chegando para a batida, bateu, é gol! Botafogo, Índio, camisa 12 aos 4 minutos e 16, rasteirinha no canto esquerdo do Rude, partiu para o abraço, abre aí, 1 para a equipe da SB Móveis Botafogo, 0 para o Rolando Garoso. Cobrou bem o Índio, perna direita, escolheu o canto rasteiro, lado esquerdo do Rude, chegou aí na bola com o pé, mas não conseguiu fazer a defesa, está aberto o placar, 1 a 0, gol do Índio, o Botafogo está na frente. Tá na frente o Botafogo. Tá na frente o Botafogo para você que está ligado com a gente. Trabontina, Cooperativa Santa Clara, Mercado Agropecuário Santa Clara, Hospital São Roque, Planos de Saúde Itaquimed. Tem falta ali ou ele marcou? Falta. Falta, é? Foi do Kelvin, número 8 da equipe do Botafogo, em cima do Luan, número 4. É a quinta falta da equipe do SM Móveis Botafogo. Matias na cobrança pela equipe do Rolando Caroço. Está 1-0 para o Botafogo. É, faltando 3:56 para terminar aí o primeiro tempo. O Rude vai avançar um pouco mais. E o Matias pega a bola, colocou no Rude. Rude trabalhou ali para o Matias. Matias tentou, colocou forte demais. A bola vai para fora. Forte demais. A tentativa foi do Matias com o jogador Gustavo, número 9 da equipe do Rolando Caroço. Já feita a cobrança pelo camiseta 12, Índio, em favor da equipe do Botafogo. Índio colocou. Por um lado tem o Gilson. Gilson vai levando. Solta ali para o Índio. Índio toca essa bola. Voltou ali para o Kelvin. Kelvin recebe a bola. Já colocou de volta ali com o Índio. Na frente tem ele. Tem o jogador Viola. Viola chegou. Colocou do lado. Vem trabalhando. Voltou a tempo ali. Kelvin pegou mais uma para o Botafogo. Colocou de novo ali com o Kelvin. Kelvin tenta pegar essa bola no meio de dois. Ele tenta sair da marcação. Coloca do lado. Trabalha com o Gilson. Voltou ali para o Índio. Índio dá um ganchinho. Boa bola ali para o jogador Gilson. Trabalhou ali. Tentou colocar, mas coloca nas costas do Kelvin. Kelvin estava passando da linha da bola, o passe veio mais atrás, não conseguiu fazer o retorno pro domínio, o lateral já cobrou, Rolando Caroço. SM Móveis Botafogo tá na frente 1-0. Aí vencendo 1-0, hein? 1-0 ali pro SM Móveis Botafogo. 0 para o Rolando Caroço. Já pega essa bola o jogador da equipe ali do Rolando Caroço. Trabalha ali. Era o Toto. Faz o lançamento na frente. Tenta ali matar no peito. Matias tenta levar. Ainda ele chegou pra cá, pra lá. Tenta o espaço. Vai colocando pro meio. Chega ali também. Confere o lance. Era o Viola. Coloca no Gilson. Gilson colocou na frente. Ele, Matias, pega a bola. Já tenta se livrar da marcação. Voltou ali atrás. Colocou pro Índio. Trabalha com o Kelvin. Tirou primeiro, colocou mal, sobrou nos pés aí do Toto, vem de novo, vem ali também com o jogador da equipe ali do Botafogo, era o Gilson, ele já colocaram lá, trabalhou com o William ali do Rolando Caroço, voltou pro Matias. Matias tem o domínio, pelo meio vai levando, chegou, colocou, chega ali também o Índio, mergulha na frente da bola, a bola explode nele, vai pra fora. Tentativa foi com o número 11 William, da equipe do Rolando Caroço, perna esquerda, a bola bateu no Índio por último, escanteio já cobrado. É, pra você que tá nos acompanhando, grande de Leandro Oliveira, aí sempre das Capelas Caravaggio, bem ligado aqui na estação, 2:08 para terminar, 2:08 para terminar, Alexandre Sganderlo também está acompanhando a gente, sempre, também Pedro Esfoge, obrigado pela companhia, a bola vai sendo colocada para fora, tem aí lateral para o Rolando Caroço. Número 8, Toto já fez a cobrança. Toto colocou no Rude, é o goleirão, vem saindo lá de trás, vem para o meio da quadra e solta a bomba, desviou, tem escanteio. Desviou sim, desviou no Índio, número 12, escanteio para a equipe do Rolando Caroço, já cobrado pelo Luan. É a pressão total do Rolando Caroço. Chega ali, toca na bola, chegou o Kelvin por cima, tentou encobrir ali o Rude, tava fora da meta. Tava fora, mas voltou a tempo, fez a defesa em dois tempos e já toca a bola aí pro William. O Rolando Caroço no ataque. É, tava no ataque ali o Rolando Caroço. Pega essa bola ali, tenta se mandar. É a chegada ali do Botafogo. Opa, chega mergulhando mais uma vez ali também. Chega Índio, a briga é boa. Tenta ali mais uma vez, corta mais uma. Sobra ali com o Kelvin, o jogo é legal, o jogo é aberto ali. Daqui e dali, meu amigo. Toca muito ali a bola em duas equipes. Perde ali o Viola, colocou no meio. Chegou pra baixar. Chegou batendo, bateu, é gol. Gol do Rolando Caroço.
se atrapalharam ali, bateram cabeça o Thiago e também o jogador do Rolando Caroço ali, o camisa 8, Toto. Ela enganou o Emerson, fraquinha, pegou no passe e entrou, vai fazendo o primeiro gol do Rolando Caroço, deixando tudo igual. Um para SB Móveis, Botafogo, um também pro Rolando Caroço. Acabaram não se falando, né, no ataque da equipe do Rolando Caroço, sobrou pro Toto, que tocou por último na bola, né, o goleiro Emerson acabou saindo em falso, tava junto ali o camiseta número 20, Thiago, da equipe do SM Móveis Botafogo, bola bateu no Toto por último, bola no fundo da rede, empata a equipe do Rolando Caroço, agora um pro Botafogo, um também pro Rolando Caroço, 1-13 para acabar o primeiro tempo. Tudo igual para você que tá sintonizado com a gente na Estação FM 89.5, Tramontina, Cooperativa Santa Clara, Mercado Agropecuário Santa Clara, com a gente também o Hospital São Roque, Plano Saúde, Tacmed, sempre, sempre trazendo para você todas as informações através das ondas da 89.5, um para SB Móveis, um também para Rolando Caruso, tá faltando o I12 para terminar o primeiro tempo, você é bem ligado com a gente aqui na Estação FM 89.5. Olha o Índio, ele pega essa bola, colocou do lado, vai trabalhando ali com o Thiago, voltou pro Índio, tá pedindo que Alvin vai fazer o lançamento, colocou, chega aqui Alvin, tentou colocar pro meio, botou, chega, vai pro chão, ali o Viola, queria falta, arbitragem que não houve nada. E a equipe do Rolando Caroço também queria falta, né, a arbitragem marcou só a lateral pra equipe do Botafogo. Kelvin tá na bola pra cobrança. Você tá bem ligado aqui na Estação FM, então tem 9.5. Tudo igual, hein? Tudo igual. 1-1 é o placar para você que tá sintonizando com a gente. Aí vem ele, vem o Índio. Abre essa bola, vai colocando ali pro Emerson. Emerson tá bem saindo da meta. Vai pegando essa bola ali, vai levando para o SB Móveis Botafogo. 1-1 é o placar. Vem chegando ali, vai colocando, chegou pra batida. Chega batendo o Thiago forte ali, explode no jogador Rolando Caroço, pra fora. Era o Toto quem tava na bola. Thiago já fez a cobrança da lateral, Botafogo segue no ataque. Segue no ataque, Thiago, Emerson vai terminando aí o primeiro tempo, Kelvin pega essa bola, vai tentando colocar na frente, chegou ainda ele, chega cortando mais uma ali, corta, afasta o perigo, tem lateral, lateral pro Botafogo. Mais uma vez o Matias na disputa de bola com o Kelvin, o último toque foi do jogador do Rolando Caroço, lateral pro Botafogo. Vai colocando ali pra ele, pro Viola, Viola tentou, vai perdendo mais uma ali, chegou, chega, chegando ali também o camisa 11, o William tentou, domina, a bola escapuliu, vai pra fora. É, no detalhe, porque o Emerson tava fora do gol, né, o William tentou fazer o domínio, não conseguiu. Finalzinho do primeiro tempo, placar é 1-1. Placar de 1-1 para você que está sintonizado com a gente. Emerson chegou ali, vai chegando também ali o Índio. Vai caindo, perde, falta, arbitragem, talvez o lance que não houve nada. Não houve nada. O Índio se jogou em direção à bola. O corte foi normal, a arbitragem acertou nesse lance. Tudo igual. SB Móveis 1, Rolando Caroço também 1, termina o primeiro tempo. Primeiro tempo terminou aí, vamos ver o Índio aqui, o Viola. Primeiro tempo equilibrado, Viola. Bom, cara, equilibrado, atiamos um pouco no final, um erro meu na ala, onde tinha de segurar a bola, quis sentar o individual e perdi o lance e o gol. Mas vamos acertar, estamos certinhos, só falta os detalhezinhos, comunicação ali, vamos entrar um pouco melhor para tentar reverter esse resultado aí. Goleiro Rudi, né, da equipe do Rolando Caroço, empatezinho no final do primeiro tempo, justo pelo que apresentou a equipe no primeiro tempo. Eu acho justo, sim, a gente deixou um pouco a desejar no começo do jogo, mas depois a gente cresceu, acertou a marcação e o nosso time é na raça mesmo, é na marcação e na pegada mesmo. Tá certo, aí o Rudi, goleiro da equipe do Rolando Caroço. De goleiro para goleiro, o Emerson tá batendo um papo aqui com a arbitragem, perguntar para ele que reclamação é essa, o que aconteceu nesse primeiro tempo. Emerson, o que houve essa reclamação? Não, é que durante o contra-ataque aqui que o cara do time deles puxou o Marcelo, né? E ele deu a vantagem, só que tiro livre, não, sexta falta não tem vantagem, é tiro livre. E outra, era cartão, o cara já tinha tomado o segundo, teria tomado no lance seguinte o segundo cartão e estaria expulso. Mas tá tranquilo, jogo igual, tivemos um erro, uma falha e acabou resultando no empate deles. Conversar agora ali, temos o segundo tempo, mas o bom jogo tá bom. Tá legal, tá aí o Emerson, último jogador do Botafogo e das duas equipes a deixar a quadra, intervalo 1-1, SM Móveis Botafogo e Rolando Caroço. Muito bem, muito bem. Tudo igual aqui no primeiro tempo. 1-1 é o placar para você que está ligado com a gente através da Rádio Estação FM, também através da nossa live. E mais um jogo aqui pelo Citadino. É a 49ª edição Copa Carlos Barbosa, 60 anos. Pernavons, atualizando as informações para a gente do plantão aí, bem informado. Daqui a pouco de volta para mais 20 minutos de bola rolando. E você se ligando aqui na Estação FM. Muito bem, 21 horas mais 57 minutos. Informações do mundo esportivo para você, lembrando que já tivemos dois jogos hoje. No Sub-17, o Falência venceu o Tigre no placar de 4-3.
E no Master, aí, o Grêmio Santo Antônio venceu 6-3 o Fretes Bueno. Amanhã, quarta-feira, Sub-17, Esporte Clube Real River contra o Internacional. No Master, Clube do Quiosque contra Nat Plast. E na Chave B, Só Pelada contra o Grêmio Santo Antônio. Passando os jogos de toda a semana. Na quinta-feira, então, quinta-feira, dia 7, serão 4 jogos, né? 4 jogos aí na quinta e 4 jogos também na sexta-feira. Portanto, vão iniciar às 18 horas e 45 minutos. No Sub-17, com o jogo entre Vidraçaria Bueno e Falência. No Master, Peixes da Serra contra a Família Bueno. Na Chave A, SM Móveis Botafogo contra Vidraçaria Bueno. Na Chave B, o Chapa vai enfrentar o Tigre. Na sexta-feira, também os jogos iniciam às 18h45. No Sub-17, Tigre contra o Internacional. No Master, Grêmio Santo Antônio contra a Nat Plast. E na Chave A, Rolando Caruso Showbar contra o Stronda. E na Chave B, o Chinês contra o Grêmio Santo Antônio. Resultados dos jogos que estão acontecendo no momento. Pela Libertadores, Melgar e Universidade Chile 0-0. De Stronget contra Libertad também 0-0. Pela Copa do Brasil, River do Piauí está perdendo para o Fluminense aí no placar de 2-0. Tivemos jogo hoje também no Campeonato Paulista. O Botafogo venceu o São Caetano, né, por 3-0. E pelo Campeonato Gaúcho, o São Luís está vencendo o Novo Hamburgo aí no placar de 1-0. São os jogos desta noite de terça-feira. Noite essa que inicia os jogos da Libertadores, inicia também Copa do Brasil. Tivemos um jogo já na Libertadores, né, o Danúbio. Jogou em casa e recebeu o Atlético Mineiro, ficar no empate em 2-2. O jogo de volta será na terça-feira do dia 12, no Independência, às 19h15, Atlético e Danúbio. Abraço para o Ademar, que está ao som da Estação FM também. Valeu, Ademar. A Liga Gaúcha de Futsal, representada por seu presidente Nelson Bavier, dentro de suas atribuições, nomeia o Carlos César Quaresma da Silva como diretor de árbitros da Liga Gaúcha de Futsal 2019. Então, o diretor de arbitragem aí, o Carlos Quaresma, da Liga Gaúcha de Futsal. Lembrando só bem rapidinho, já vou passar a bola para o Altamir Oliveira aí na próxima semana, no dia 15... A CBF estreia aí na Copa Três Coroas às 21 horas contra o Cerro Portenho. Vamos voltar então, é com você, Altamir Oliveira. Muito bem, tá aí a Berna Vons, trazendo todas as informações para você que está ligado com a gente na Estação FM 89.5. Já está de volta aí as equipes, é rapidinho, não tem muito tempo aí para tomar água não no intervalo. É prontinho, né? Já tá as duas equipes em quadra, conversar com o Maiquinho, técnico do Botafogo. E que primeiro tempo equilibrado, né? Equilibrado, mas acho que o time se portou muito bem, então... No final aqui cometemos um erro que resultou no gol deles, mas estamos bem postados e vamos voltar para ganhar o jogo no segundo tempo. Vamos lá, bola rolando e você se ligando aqui na Estação FM 89.5. É o Maninho, Maninho do Rolando Caruso, colocou no Felipe, voltou pro Maninho, Maninho já levanta a cabeça, já coloca ali pro Matias. Matias tenta se livrar da marcação, olha o Maninho, ele pega a bola, quase que perdeu essa bola. Já pega essa bola, vai colocando, trabalha, chegou, deu bote ali, roubou o Índio, puxou pro meio, pra batida, bateu, Rude defendeu. Rude fez tudo certo mais uma vez o goleirão Rude. Milagre, né, do goleiro Rude, porque o chute foi a queima-roupa no jogador Índio, né? Fez o drible em cima do Luan na primeira tentativa da equipe do SM Móveis do Botafogo na segunda etapa. Uma grande defesa do goleiro Rude. Você tá ligado para Tramontina, novas brocas Tramontina, alto desempenho, na hora de furar superfícies mais difíceis. Conheça a linha completa em tramontina.com. 1-1 pra cara. SM Móveis Botafogo e Rolando Caruso. Lá vem de novo ali. Tentava ali o Botafogo, vem buscar aí. Essa bola tentou, vai pro chão. Camisa número 7 ali do Botafogo. E era o Davis, né? Numa trombada com o Felipe, não houve nada na visão da arbitragem. Lateral já cobrado pelo Rolando Caruso. E lá vem de novo, vem o Matias com o Felipe. Felipe pega essa bola, coloca ali com o Matias. Matias vai passando o pé por cima da bola, vem pedindo a presença de alguém. Aparece o Maninho. Maninho tocou na bola, colocou lá atrás com o goleiro Rude. Rude já fez uma boa defesa aí no segundo tempo. Um ganchinho chega pelo meio, no atalho. Quarta mais uma ali, o Gilson. O ganchinho do Rude era para procurar o Maninho, né? Mas o Gilson atento, meteu de cabeça pela lateral, vai cobrar aí o próprio Maninho. Cristiano Alves está com a gente aqui na cobertura. Também
do nosso citadino. É a Copa Carlos Arbosa, 60 anos. Olha o Matias, chegou! Estava esperto ali mais uma vez o Emerson. Vai praticando uma defesa. Chega ali pelo meio. Tentava uma xinga ali. Jogador camisa 9, Marcelo, da equipe do SM Móveis Botafogo. No contra-ataque, né? Veio na correria o Marcelo, número 9 da equipe do Botafogo. Acabou chutando por último no Felipe. E depois a cobrança do lateral veio chutando o Índio, pé na direita, longe do gol do Rudy. Início do segundo tempo, 17:50 para acabar o jogo, tá 1-1. Cooperativa Santa Clara, Mercado Agropecuário Santa Clara, Hospital São Roque, Plan Saúde Itaquimed, Óticas Etalfer, RG Loterias, Tintas e Cores, Santa Luísa Turismo, Rede de Postos Guerra, SJ Mármores com a gente, Comercial Agrícola Ponte Seca, Grupo Contel Intelbras com a gente. Olha a chegada no Índio, colocou pro Marcelo, Marcelo tentou, opa! Vai pro chão, arbitragem em cima do lance, marca falta. Falta do Luan, número 4 da equipe do Rolando Caroço, na frente do árbitro da partida, falta em cima do Marcelo, número 9 da equipe do Botafogo. E no banco de reservas, o 9 Gustavo recebe o cartão amarelo pelo árbitro da partida. É falta para a equipe do SM Móveis Botafogo, pela direita, número 12, Índio, na cobrança. Dá para cobrança de falta ali para SM Móveis, o camisa 12, Índio. Construtora Kenfer, Coliseu Bar em Bento, Clube do Quiosque, Malhas é Feeling. Dá para cobrança, camisa 12 ali, o Índio da SM Móveis Botafogo, faltando 16 minutos e meio para terminar. 1-1 é o placar. Lado... Índio, vai isso... ser autorizado ali, oi? Isso mesmo, lado direito de ataque também. Você está bem ligado aqui na Estação FM. Índio vai ser autorizado ali para cobrança de falta. Arbitragem conversa demais ali, né? Tá mandando sentar aqui o auxiliar do Batata, pessoal do banco de reserva aqui do Rolando Caroço. Seu Wagner. Lá vem ele, vem ali, Índio, colocou pro lado, pra batida, chega batendo o Marcelo, explode o chute em cima do jogador, camisa 4, Luan, aí do Rolando Caroço. Explodiu, né? Número 4, Rolando Caroço, depois na tentativa o goleiro Emerson acabou chutando novamente e depois o Rudy isolou a bola pro ataque da equipe do Rolando Caroço, posse de bola pra equipe do Botafogo. Restaurantes Bórnias, com a gente Esquadrias Ebiase, Restaurantes Anselmini em Porto Alegre, Arcultura. Lá vem ele, vem o Índio, vai cobrando aí o lateral, já colocou pro Gilson. Gilson chegou, dá um tapa na bola, muito forte, a bola vai direto para fora, passa toda a extensão da quadra, tem lateral, lateral ali pro Rolando Caroço. Não se entendeu na saída de bola o Gilson e o Marcelo, recuperou aí o Gilson. Gilson pega essa bola, chega a tempo ali, corta o Felipe antes de chegar no Davis. É a sorte que houve o corte, né? Tranquilidade pro goleiro Rudy fazer a defesa em favor da equipe do Rolando Caroço, que perdeu a bola. Chega pra batida, agora tinha dois ali, foi meio que fome o Gilson. O número 5, Gilson, né? Tinha o 7, Davis, e também o jogador Marcelo, número 9, acabou não passando para nenhum dos dois, acabou chutando em cima do Luan, lateral já cobrado pelo jogador Gilson, número 5 da equipe do Botafogo. Tudo igual, 1-1 é o placar, de longe chega para a batida o Emerson, tem um chute bastante potente ali, chega de novo, tentava partir para o jogo, era o Luan do Rolando Caroço, não se entenderam ali. Ele e o Matias, né? O Matias não foi no passe do Luan, a bola saiu... Linha de fundo, reposição do Emerson. Segundo tempo, o placar é 1-1. Placar de 1-1 para você que nos acompanha no Citadino. É a Copa Carlos Arbosa, 60 anos. Lá vem de novo ele. É o Marcelo. Vai levando a bola ali para a SM Móveis. Botafogo colocou no pé do Índio. Índio não tapa na bola do lado, tem o Gilson. Gilson vai levando, colocou na frente ali. Tenta o Davis para cá, para lá. Briga pela bola. No meio de dois, ficou difícil. Ele perdeu a bola. Chega ali, se atrapalha. Na sequência, o Matias tentou colocar ali para o Maninho. A bola vai direto para fora. Fez o mais difícil, né? Errou o passe. Perto ali o Matias buscando o Maninho, número 7 da equipe do Rolando Caroço, que já está com a bola e está no ataque. Lá vem de novo o Luan. Luan colocou no lado, colocou para o Matias. Matias demorou demais, perde essa bola, recuperou de novo, colocou dentro da área de calcanhar, bateu, vai gol! Rolando Caroço, chega ali pelo meio, trabalharam legal, essa bola Matias colocou pro fundo da rede, não deu pro goleiro Emerson, partiu pro abraço, vai fazendo mais um, agora SM Móveis Botafogo tem um, Rolando Caroço 2. Numa sucessão de erros da equipe do Botafogo, saída de bola errada, recuperou Matias e meteu no Maninho, aí a inteligência de um jogador experiente deu de calcanhar para dentro da área pro próprio Matias que vinha chegando de frente pro crime, deu de bico, não deu pro Emerson. Vira que vira, e o Rolando Caroço 2, Botafogo 1.
vai fazendo 2-1, rolando o Caruso. Você tá bem ligado aqui na Estação FM para Lancheria e Restaurante Palafitas. Aí pegando essa bola ali, vai colocando o pé no Gilson. Gilson trabalhou, coloca do lado, vem trabalhando, tentando o espaço ali, o Guilherme. Tentava aqui pelo setor direito, a bola vai saindo. Tá marcando o que ali? Lateral pro Rolando Caruso. Lateral para a equipe do Rolando Caruso, que o número 3. O Mainardi vai fazer a cobrança em favor da equipe do técnico Batata, que vai vencendo pelo placar de 2-1, faltando 13-15 para terminar o jogo. Sindicato dos Metalúrgicos, Pizzaria Dom Pepe, em Bento. Placa e ponto com a gente, restaurante top 5 em Farroupilha. A bola vai sobrando ali atrás, hein? Vai sobrando ali atrás com o goleirão Rude. Ele já coloca essa bola para frente. O pessoal queria ir. Não tinha tocado ninguém, mas a segunda arbitragem pegou em alguém do Botafogo, por isso podia ter recuado ali pro goleirão. Isso mesmo, né? Bola normal, né? Tá pedindo o cartão, o técnico Batata da equipe do Rolando Caruso. Lateral em favor da equipe do Botafogo. Lado esquerdo de ataque já cobrado. Aí vencendo, aí vira que vira o Rolando Caruso. Vai fazendo 2-1 em cima do RCB Móveis Botafogo. Lá vem de novo o Baixinho ali, o Marcelo. Ele pega a bola pro Botafogo, vai levando, vai tentando. Meio de 2-3 pra cima dele. Fica no chão, não houve nada, Maninho. Ele pega essa bola aí, o filho da dona dele. Vai colocando no lado, trabalhou ali com o Felipe. Aí chegando lá na frente, vai colocando essa bola, mas foi forte demais ali. Saiu da meta ali, o Emerson toca essa bola pro Botafogo e sai pro jogo. Deu ali mal ali, mais uma vez o Marcelo. Olha a chegada, olha o Matias de longe, chega batendo um foguete ali, teve trabalho agora o Emerson. De bico, Matias número 10, meteu um canudo, média distância, o Emerson fez boa defesa, escanteio, Rolando Caruso tá na frente, 2-1. Vai vencendo 2-1 em Rolando Caruso. Você tá bem ligado aqui na Estação FM, é o Citadini Futsal. Mais uma edição, a 49ª, Copa Carlos Barbosa. 60 anos, chega escorando de cabeça, não deu nada certo ali pro Rolando Caruso. Bola vai direto pra fora, sem perigo algum, contra-aberto ali do Emerson. Chegou colocando a cabeça ali o Mainardi. Ele tentou passar essa bola pra dentro da área, não vinha ninguém. O Emerson observou, ela saiu linha de fundo. Vai pro ataque o Botafogo em busca do empate. É, o Botafogo saiu na frente ali, cedeu o empate, tá bem a virada. Mainardi pega essa bola, se atrapalhou o Mainardi, a bola vai saindo, tem um lateral pro Botafogo. É, não teve intimidade com ela agora o Mainardi, né? Deu de biquinho pela lateral, não conseguiu fazer a jogada. Botafogo no ataque. SB Móveis, realize seu sonho em ter móveis novos sob medida, residenciais e comerciais. Agora com novidades, toda a linha de estofados, sofás retráteis e poltronas, cadeiras. Ligue 3462-3909-9172-1820. SB Móveis, sob medida, na Presidente Kennedy, aqui em Carlos Arbós. Mais uma boa defesa aí do Rudi. Na tentativa do Guilherme, né? Número 21 da equipe do Botafogo, no pé na direita, uma grande defesa do Rudi. Lateral pelo lado esquerdo de ataque. O Índio já fez a cobrança em favor da equipe do Botafogo. Vem de novo. Chega pra batida. Chegou batendo forte ali o garoto Guilherme. Agora indo o Botafogo. Dessa vez com a perna esquerda, né? O 21 da equipe do SM Móveis do Botafogo, Guilherme. A bola bateu no defensor da equipe do Rolando Caruso. E agora ganha o lateral. A equipe do técnico Maiquinho, número 5, Gilson, já fez a cobrança. Lorenzi Soluções e Serviços, KN Lanches. A SM Móveis com a gente. Lá vem de novo. Tenta ali pegar essa bola, a bola vai saindo. Tem mais um lateral, mais uma vez ali para a equipe do Botafogo. Felipe, número 5, acabou afastando o perigo, né? Lateral já foi cobrado pelo Marcelo, número 9 da equipe do Botafogo, e está na quadra de ataque. Forte Gazeta Alfer com a gente, RG Loterias. Tentou forte demais para o Marcelo. Gilson colocou forte demais, a bola vai direto para fora. Tem lateral ali para o Rolando Caruso. Não deu certo, a tentativa de ataque da equipe do Botafogo. O Matias já fez a cobrança para a equipe do Rolando Caruso, que está na quadra de ataque. Matias, Mainardi já pega essa bola, vai colocando na frente, tendo um espaço, preferiu colocar mais atrás, vai trabalhando de pé em pé, chega batendo forte na bola ali o Toto, a bola voltou, vai preferir ficar com o lateral, já que vence ali o jogo pelo placar de 2-1. Tocou no Índio, por último, número 12 da equipe do Botafogo, tentativa do Toto, número 8, posse e bola para a equipe do Rolando Caruso. Olha o Emerson chegou ali, vai pegando essa bola para a equipe aí do Botafogo, sai na disparada, vai colocando, coloca ali pro Índio colocou na lateral, chega pra batida, explode em cima do Matias. Tentativa do Índio, número 2 da equipe do Botafogo, na tentativa com o Matias, sobrou, né? Bateu por último no Matias, lateral já cobrado, Botafogo no ataque. Lá vem ele, Emerson, vai pegando essa bola, vai colocando ali com o jogador camisa 21, trabalha rapidamente com o Guilherme, voltou pro Emerson, ele pede um pouquinho mais de calma aí pros seus companheiros. Vem o Índio leva a bola, recebe Móveis, Botafogo. Guilherme pegou a bola, voltou pro Índio de novo, ele já olhou,
toca no goleirão Emerson, volta ali pro Índio, vai avançando um pouquinho mais o Botafogo, já que perde pelo placar de 2-1, chega batendo Gilson, forte, houve desvio, a bola vai saindo. Desvio no Toto, número 8 da equipe do Rolando Caroço, escanteio já cobrado pelo Gilson. Emerson, vai levando essa bola aí pro Botafogo, sobrou, chega pra Matias, esquisito ali, cortou, sobra mais uma vez, vem na disparada ali pro Matias, Matias pega essa bola, chegou, colocou pra batida, bate pra fora. Matias colocou no segundo poste ali pro jogador da equipe, William, mas ele coloca essa bola pra fora, tava entrando legal ali o Rolando Caroço. Aproveitou o contra-ataque rápido da equipe do Rolando Caroço com o Matias e o William. O último toque foi do William, não conseguiu converter pro gol, lá vem de novo a equipe do Rolando Caroço. Voltou muito bem no ar no segundo tempo aí o Rolando Caroço. Vem de novo, Guilherme pega essa bola, vai colocando na frente, vai chegando ali, fica no chão, reclamou que foi tocado ali, arbitragem que não houve nada. Fez cera ao cair, né? Gritou, mas já saiu correndo o Guilherme, 21 na equipe do Botafogo, na jogada com o Toto. Passa de bola para a equipe do Rolando Caroço, quando sair a bola em favor da equipe que está vencendo, tempo pedido. Pelo meio, chega para a batida, bateu, é gol! Gol do Botafogo! Chegou pelo meio, soltou a bica ali, um chute forte do Marcelo, não deu pro goleirão Rude, partiu para o abraço aos 7 minutos e meio, tudo igual de novo. SB Móveis, Botafogo 2, Rolando Caroço também 2. Erro na saída de bola, né, da equipe do Rolando Caroço, a tentativa do jogador Marcelo, jogada individual, trouxe para a esquerda na saída do goleiro Rude, bola no fundo da rede, empata tudo, SM Botafogo, agora 2-2, 7:50 para terminar o jogo. SM Móveis, Botafogo 2, Rolando Caroço também 2. Quem pediu tempo aí, Rolando Caroço? Vamos ouvir. Já estão no meio da quadra aqui, tá? O Maninho está falando com os jogadores aqui do Rolando Caroço. Muito bem, né? Já estão voltando ali, vamos lá. Tudo igual, 2-2 a placar para você que nos acompanha. Também aí, doutor Zanin, bem ligado aqui na transmissão, também na nossa live, né? A discussão também, o Berta Guirata vai nos acompanhando também na cobertura da SB Móveis, Botafogo 2, Rolando Caroço também 2, o Inácio Radavelli também está bem ligado. Muito obrigado pela companhia. Lá vem de novo Rolando Caroço. Vai tentando colocar aí no lado. Tenta pegar essa bola. E o Toto. Toto adiantou demais. A quadra fica pequena. É, ficou pequena. Tinha aí a cobertura do William. Não deu pra ele. A bola saiu linha de fundo. Reposição do Emerson. 2-2. É o placar, faltando 7:20. Também a Magda. Magda Santos também nos acompanha aqui na cobertura. Opa! Vai chegando ali, vai cometendo falta, o Maninho, cartão amarelo. Amarelo pro Maninho, número 7 da equipe do Rolando Caroço, fez a falta em cima do Marcelo, né? Tava girando em cima dele, acabou fazendo a falta providencial. A segunda falta da equipe do Rolando Caroço na segunda etapa, 7-4 para terminar o jogo. Falta em favor da equipe do Botafogo, lado esquerdo de ataque. É, também o Celso Ari Fagundes nos acompanha através aqui da nossa live, na cobertura de SM Móveis, Botafogo 2, Rolando Caroço também 2. Vai tomando distância ali, quem é que vai para a cobrança? O Gilson? Isso mesmo, Gilson número 5. Gilson, vai partir para a cobrança, o Gilson vai colocando o lado, trabalhou ali pelo meio, chegou o Calvin para a batida, chega na hora na frente, tava ali esperto no lance o Toto. Se não fosse o Toto, a bola ia pro fundo da rede, né? O Calvin, número 8 da equipe do Botafogo, ganha o escanteio, ele mesmo cobrou. Chega batendo de novo ali o Gilson, pega muito embaixo, ela subiu demais, vai direto para fora. Desta vez não deu certo, né? A cobrança de escanteio da equipe do SM Móveis Botafogo, com o Gilson, número 5, acabou chutando longe do goleiro Rude, passe bola pro Rolando Caroço. É, quarta mais uma ali o Gilson, na hora certa, porque ia sobrar limpinha ali pro William do Rolando Caroço. É, o passe era do Maninho, o William corria lá pelo lado direito, mas houve o corte, lateral já cobrado pelo Rolando Caroço, que vem pro ataque. Tramontina com a gente, Cooperativa Santa Clara, Mercado Agropecuário, vem chegando ali mais uma vez, olha a chegada, chega pra batida, é gol! Botafogo, chegou batendo forte ali o garotinho, o Marcelo de novo, vai parar no fundo da rede, vai fazendo mais um, vira que vira ali mais uma vez a SB Móveis, Botafogo agora tem 3, Rolando Caroço tem 2. Ele fez toda a jogada e no bate-rebate a bola sobrou pra ele, né? Chutou em cima do Toto, a bola sobrou no pé direito dele, um chutaço, bola passou à esquerda do goleiro Rude, morreu no fundo da rede, tá na frente de novo SM Móveis, Botafogo 3, Rolando Caroço 2. E de novo mais uma vez ali, demorou demais ali, Marcelo perdeu.
Romeu recupera, sobrou na frente ali, dois jogadores caídos, Felipe e também o jogador camisa 10 ali, o camisa 10 é o Matias. Não, houve a falta em cima do Felipe, marcada aí pela arbitragem, bem na marca dos 10, a falta foi cometida pelo Guilherme, o Matias sofreu também a falta, ele deu vantagem, aí na segunda falta ele apitou, o jogo parado para cobrança da falta, tem o número 10 o Matias e o Maninho na bola. É para a cobrança ali, mais uma vez, tem o Matias, camisa 10, também tem o Maninho, e conversam bastante ali, né? Falando em Maninho, Fabiano Flori, ele tá mandando aí, Maninho, canhotinha de ouro, meu bruxo, né? Tá aí, acompanhando também a gente, o Fabiano, é a nossa live, você que também tá participando do Citadinho, tá comprando seu ingresso e estará concorrendo ao sorteio dia 8 de uma super bicicleta, apresentando a Rádio Estação FM e também Lojas Quero Quero. Matias chega batendo, explode em cima da barragem, o Mano vai indo pra fora. Cobrou muito mal, né? Direto na barreira, não tentou nem tirar da barragem aí, lateral já cobrado, e agora mais uma falta, falta do Kelvin pra cima do jogador número 10, o Matias, cartão amarelo para o Kelvin, número 8, do Botafogo. Hospital São Roque, Plano Saúde, Itaquibed, Óticas Etalfer, RG Loterias, Tintas e Cores, Santa Luísa Turismo, Rede de Postos do Guerra, CJ Mármores, melhor comercial agrícola, Ponte Seca, Grupo Contel e também aí, Intelbras com a gente, Construtora Kiefer, Coliseu Bar em Bento, Clube do Quiosque, Malhas é Feeling, Malhas Feeling tem o feirão aí de verão, hein? Malhas Feeling, desconto de 10, melhor 20, 30, 40%. Malhas é Feeling com a gente, aí bem próximo do varejo da Tramontina. Malhas Feeling, feirão de verão da Malhas Feeling, pedido de tempo 4:31 para terminar, 3 para SB Móveis Botafogo, 2 para o Rolando Caruso. É, virou o placar mais uma vez, a equipe do Botafogo está na frente 3-2, vamos ouvir aí o Maiquinho. Quem tá? Não precisa tirar, mantém aqui atrás. Deixa lá entrar. Agora, tira. Calma, calma, deixa entrar. Como é que nós estamos de perna? Estamos tranquilo. Então vamos subir lá nos caras. Escancaram o Matias. Escancaram o Matias, o outro. Isso, tira o Matias. Isso, jogo de 3 para 3. E outra. Deixa a bola entrar primeiro, depois pega. Entrou, vai. Nós temos falta para fazer, tirando o Kelvin, que tomou o cartão. Não, mas tá tranquilo. Muito bem, né? Tá aí todas as informações para você no Citadino. Mais uma rodada, 49ª edição, Copa Carlos Barbosa, 60 anos. Jonathan aí da Silva também acompanha a gente. Guilherme Werder, meu bruxo, arrebenta aí, né? Grande guri. Tá aí sempre bem ligado com a gente também. Lá vem mais uma vez. Aí tentando Matias, corta mais uma, sobrou ali pro Rude. Rude colocou na frente, chegou Gilson, chega para brigar por ela. Chegou rasgando mais uma vez o jogador ali, o Kelvin, corta essa bola. Bola vai saindo ali. Por último, tocou no jogador do Rolando Caruso, no Matias. É, foi ele quem tocou por último na disputa de bola com o Kelvin, reposição do Emerson, 3-2. Botafogo tá vencendo. Tá vencendo aí o Botafogo. Bola na frente, vai sobrando as mãos do goleiro Rude. Já coloca, já tem pressa ali. Chega pra bate e rebate ali com o Gustavo. Perdeu. Chega ali pra conferir o lance. Chega batendo o Guilherme. Bate pra fora o jogador do Botafogo. Chutou direto, né? Pediu pra arbitragem o escanteio, mas não ganhou o Guilherme, número 21 da equipe do Botafogo. Chutou em cima do Toto. Posse bola pra equipe do Rolando Caruso, que tá no ataque. Esquadrigas, Ebinhas e Restaurante Esbórnias. Vem de novo ali ele. Matigas já pega essa bola, colocou no baninho. Voltou ali pro Matias, toca de pé em pé, sobrou do lado, estica a perna, sobra ali, corta mais uma ali, o jogador camisa 21, afastou o perigo ali o Guilherme. É meio que apavorado, né? Podia ter dominado, tava livre de marcação, meteu de perna esquerda pela lateral, já cobrou o William. Restaurante Esbórnias com a gente, Esquadrigas Biasi, Restaurante Anselbini em Porto Alegre, Arco Tour sempre, sempre com a gente. Vem chegando mais uma vez ali, pega essa bola ali, o goleirão, o Rudi já olha, já manda o time lá pra frente, faz o lançamento, vai tentando colocar ali do Felipe, chega pra brigar por ela e o Gilson, melhor ali pro goleirão Emerson, chega afastando o perigo, meio apavorado também. Não precisava disso, Emerson, né? Acabou chutando a bola, pedindo desculpa ao banco de reservas da equipe do Botafogo. Um chutaço lateral que o Matias vai fazer a cobrança. Corta mais uma, agora foi bem. Chega pelo meio ali, goleiro Emerson, cortou essa bola, vai direto para fora. Agora sim, né? Teve que sair providencial o Emerson. Jogou de back, meteu um canudo na bola, saiu direto pela lateral para a cobrança do Maninho. Restaurante Top 5 em Farroupilha com a gente, placa e ponto. Pizzaria Dom Pepe em Bento, também Cinti Cátulos Metalúrgicos com a gente, Lancheria e Restaurante Palafitas. Olha a batida, bem colocado o Emerson praticando a defesa. Na verdade, Felipe deixou que essa bola passasse ali. É, deixou e o Emerson fez boa defesa. E na sequência da jogada, tentou sair aí com a perna, jogada de goleiro linha, não deu pra ele. Maninho mais uma vez na cobrança da lateral pro Orlando Caruso.
Recebe móveis, Botafogo 3-2 em cima do Rolando Caruso. Lá vem de novo, vem ali o Felipe, já pega essa bola, chegou para brigar por ela. Mais uma vez o Kelvin, tira mais uma, vai colocando lá atrás com o Emerson. Emerson chegou, a marcação para cima dele, faz o lançamento forte demais ali na frente. Tentava colocar no Índio. É a tentativa do Emerson, né? Da perna direita, acabou chutando muito forte. Passe e bola para a equipe do Rolando Caruso. 2:40 para acabar o jogo, tá 3-2. SM Móveis, Botafogo. É o Felipe de novo, tentou colocar mais atrás, ao menos foi o foguete, né? Forte demais essa bola ali pro Matias. É, e nas costas, né? No jogador da equipe do Rolando Caruso, não deu em nada no passe. É lateral, lado esquerdo de ataque em favor da equipe do SM Móveis Botafogo, número 20, que fez a cobrança o Thiago. Aí ele, Emerson, vai colocando essa bola, colocou mais na frente ali, aí mais uma vez tentava ali o Kelvin, discutiu o botão que foi dele. E foi sim, né? Aqui na minha frente do Kelvin, número 8, com o jogador Felipe. Olha o Matias, ele coloca ali forte, essa bola, me parece ali o Maninho. E nem o sistema defensivo do Botafogo cochilou, Maninho apareceu livre em cima da linha praticamente, o Emerson, ele errou o alvo, Maninho, por pouco não volta a empatar, e a equipe do Rolando Caruso de novo, quarta mais uma ali, vem o Rolando Caruso, vai colocando ali, Felipe colocou, chegou pra batida, o Emerson defendeu, mais uma ali, pegou no poste, na sequência chegava ali o Gilson, tentou sair, a disparada e cartão amarelo pro jogador Luan. É, o jogador Luan tomou cartão porque tirou a bola aí do Gilson com falta. Ia pro contra-ataque, a regra mostra, né? A regra manda mostrar o cartão amarelo. Foi o que aconteceu com o Luan. Cartão amarelo e mais uma falta pro Botafogo. KN Lanches, CFX Baurus, Cachorro Quente, Torradas, também Batata Maluca, KN Lanches. Na Júlio, bem no centro, 3461-1416, KN Lanches. E também com a gente, SM Móveis. Bola vai sendo colocada direto pra fora. O Gilson errou o passe pro Marcelo, número 9 da equipe do Botafogo. Lateral que o Matias vai fazer a cobrança. Agora entrou o Marcelinho. O número 1, goleiro reserva da equipe do Rolando Caruso. É, vai pro tudo ou nada, e o Rolando Caruso já pega essa bola, vai colocando pro Matias, ali com o Marcelinho. Marcelinho recebeu, vem pelo meio, vai tocando de pé, vem sobrando com o Maninho. Maninho pegou essa bola, voltou pro Matias. Matias tem o domínio de bola para a equipe do Rolando Caruso, botou no pé ali do Maninho. Rolando Caruso, show bar. 1:35 para terminar, 3 para SM Móveis Botafogo, 2 para Rolando Caruso. Já chegou ali, Marcelinho de novo, ele pega essa bola, tentou pelo meio, ficou no chão, a bola vai sendo colocada direto para fora. Tem aí lateral para a equipe do Botafogo. Esse atrapalhou com a bola aí o goleirão, o Guilherme, né? Quando entrou para jogar de goleiro linha. Gilson apertou, ele se obrigou a botar para lateral. O Índio já fez a cobrança. É, o Marcelinho, camisa 1, vem chegando mais uma vez, vai colocando na frente. Tentou colocar no peito ali do jogador Guilherme do Botafogo. Explode nele. Dessa vez foi certo. Lançamento, goleiro Emerson de pé na direita, mas não teve o domínio Guilherme. Número 21 da equipe do Botafogo. Rolando Caruso com a bola. Chegou, colocou ali para ele, opa, se atrapalhou ali o goleirão da equipe do Rolando Caruso. E quem se atrapalhou foi a arbitragem, porque o goleiro, o Guilherme, o Marcelinho, perdeu o número 1, tocou com a mão na bola, e a arbitragem não marcou, por pouco não causa aí o terceiro gol da equipe do Rolando Caruso. Na sequência teve uma falta, a arbitragem mandou seguir, se atrapalhou nesse momento do jogo aí a equipe de arbitragem, e o jogo segue 3-2, Botafogo. É, meio estranho a arbitragem dessa noite, né, Pontinho? Chega ali Maninho, quarta mais uma, colocou pro Matias, colocou no chão, perdeu ali, tentou colocar, bate e rebate, sobra ali pro Maninho, sobra pro Maninho ali, manda subir também goleiro Marcelinho, e Maninho colocou no lado, tem o Matias, Matias trabalhou essa bola, vai colocando, chega pra lá, pra cá, tentou, perdeu, olha o Índio, Índio tentava finalizar porque o gol tava escancarado, demorou demais, recuperou Maninho, Maninho pega essa bola, vai colocando, ali pro Marcelinho, Marcelinho pegou essa bola, voltou ali pro Maninho, deu no pé do jogador da equipe do Botafogo, tentou colocar na frente ali, mais uma vez agora o Marcelinho, chega também pra batida, chega cortando ali o Índio, coloca essa bola pra fora. Esforço do Luan lá do lado direito, conseguiu botar a bola pra dentro da área, o Índio cortou lateral, o escanteio. Luan na cobrança. Já cobrado, vem o Matias, vem pra chute, pra batida, chegou, cortou, mais uma. Sobra pro Maninho, sobra pro Maninho. É pressão total aí do Rolando Caruso. Chegou o Matias, puxou por dentro, soltou pro Maninho. Maninho colocou ali pro Marcelinho, pra dentro, cortou, chegou, bate, rebate, tira, afasta o perigo. Mas que jogo eletrizante termina.
um jogo bom aqui. CSM Móveis Botafogo conseguiu uma vitória 3-2. Mas que jogo disputado. Para você que está ligado com a gente na Estação FM, o terceiro jogo da noite aí, vitória da SM Móveis Botafogo 3, Rolando Caruso 2. Em nome da Tramontina com a gente, Cooperativa Santa Clara, Mercado Agropecuário Santa Clara, Hospital São Roque, Plan Saúde, Tacbend, também Óticas Taufer, em dois endereços para melhor atender você. RG Loterias, Tintas e Cores, Santa Luz do Turismo, com a gente Rede de Postos Guerra, CJ Mármores, Comercial Agrícola Ponte Seca, Grupo Contel, com a gente também é a parceria da Intelbras, junto com a gente na cobertura Cidadino, 49ª edição, Copa Carlos Arbosa, também 60 anos. Está chegando por ali já também o Fabrício da Cine Arte para trazer aí as melhores imagens da quadra com os jogadores da SM Móveis Botafogo e também Rolando Caruso Show Bar, para bater um papo com os jogadores, para falar com a gente também sobre esse jogo. Mais um jogaço aqui, terceiro da noite, no Cidadino de Carlos Arbosa. Construtora Kiefer, Coliseu Bar, Clube do Quiosque, Malhas é Feeling, Malhas Feeling com feirão de verão, Malhas Feeling, são descontos de 20%, 30% e 40% para você aproveitar aí na Rui Rio Branco, no centro, em Carlos Arbosa, em frente ao varejo da Tramontina. É a Malhas Feeling com super feirão aí de verão. Para você que está ligado com a gente na Estação FM 89.5, vem chegando mais uma vez também ali, né? O pessoal da quadra para bater um papo. Vamos lá, Claudir Pontinho e também Vinícius Pizzetti. Começamos falando com o Índio. Jogo equilibrado, uma vitória no detalhe, Índio, 3-2. Acho que foi um baita jogo, né, para quem estava aqui assistindo. Um que outro lance teve uma pelada, assim, que era uma correria, mas a equipe deles é uma equipe boa, uma equipe forte, né? E a gente deu tudo hoje em quadra, o resultado tá aí. Foi uma baita vitória, que hoje era um jogo de 6 pontos, né, tanto para nós quanto para eles, né? Quem ganhasse encaminhava a classificação. A gente fez um baita jogo. Precisava dessa vitória, né? Precisava muito, né? Porque a gente começou tropeçando na competição, né? Não desmerecendo a outra equipe, mas se almejava os 3 pontos no primeiro jogo também. Então agora, 7 pontos, a gente já fica mais tranquilo, assim, para seguir na competição, né? Falar com o Maninho, que é o jogador da equipe do Rolando Caruso, capitão da equipe, sobre o jogo, né? No detalhe, a equipe do SM Móveis Botafogo acabou vencendo, né? Mas ainda o Rolando Caruso tem chance ainda da classificação, né, Maninho? Com certeza, né? Acho que a equipe lutou até o final ali, tivemos o último lance dentro da área ali. Infelizmente a gente não concluiu. Acabamos tomando mais 2 gols de falha, não tirando mérito da outra equipe. Mas é esses detalhes que a gente está pecando e perdendo os jogos. E buscar a terceira vitória agora para se garantir na próxima fase. Com certeza. A gente tem todo o potencial ali para buscar a vitória na sexta. Sabemos que vai ser uma outra pedreira. E a gente vai em busca da classificação. Com essa vitória, o Botafogo soma 7 pontos. Marcelo, um dos destaques, meteu 2 desses 3 gols hoje. 3-2 nessa vitória. Feliz pelos gols, principalmente pelo nosso time vencer. Acho que está precisando para chegar no Soquemão, que é o líder. E agora, se a gente ganhar o outro jogo, a gente é líder, fazer a nossa parte. E a equipe está bem preparada para chegar até o final dessa competição? Então, bem, a gente começou mal o campeonato, mas a cada jogo nós vamos crescendo e no mata-mata nosso time vai estar bem. Tá aí o Marcelo, um dos destaques da equipe do Botafogo. Falar com o Matias aqui também, um dos destaques da equipe do Rolando Caruso, fez gol também na noite de hoje. Sobre o jogo, né, no detalhe, acabou o Botafogo vencendo, mas vocês totais condições de classificar a próxima fase, né, Matias? É um jogo bem equilibrado, né? Esse jogo aí, quem erra menos, leva, né? Mas nós temos chance ainda, sexta-feira aí, com certeza vamos fazer um grande jogo e sair com a classificação. Porque mais uma vitória, aí sim, né, classifica a próxima fase, tendo 3 vitórias da competição, né, Matias? É, mas temos que ganhar, né? Sexta-feira é outro jogo, outra história e vamos para 3 pontos e buscar essa classificação aí. Tá aí o Matias, jogador da equipe do Rolando Caruso, que acabou perdendo para a equipe do SM Móveis Botafogo pelo placar de 3-2. Muito bem, tá aí reportagens do Claudir Pontinho, também Vinícius Pizzetti, trazendo todas as informações pra gente aqui na quadra, para você que tá ligado com a gente através da Estação FM e também através do nosso Facebook, da nossa live transmissão com as melhores imagens para você da CineArte. Bernavons, trazendo as últimas informações do Plantão Bem Informado. Falando então de todos os jogos de hoje e os resultados. No Sub-17, o Falência venceu o Tigre no placar de 4-3. No Master, o Grêmio Santo Antônio venceu o Fretes Bueno no placar de 6-3. E na Chave A, SM Móveis Botafogo, então 3, Rolando Caruso Showbar 2. Amanhã, quarta-feira, no Sub-17, Esporte Clube Real River contra o Internacional. No Master, Clube do Quiosque contra o Nat Plus. E na Chave B, só pelada contra o Grêmio Santo Antônio. Nos jogos do momento da Libertadores, intervalo, Melgar e Universidade de Chile 0-0, De Stronger de Libertad também 0-0. Intervalo Copa do Brasil, River do Piauí 0, Fluminense 3. Encerrado o jogo do Campeonato Gaúcho, São Luís venceu Novo Hamburgo no placar de 2-0.
Por essas últimas informações, uma ótima noite aí a todos os ouvintes. Amanhã estarei de volta na programação da estação durante a tarde. Um grande abraço, até amanhã. Muito bem, e assim Altamira Oliveira vai tirando o seu time de quadra. Agradecendo a sua audiência, a sua preferência através das ondas da Estação FM. 3 para a equipe do SB Móveis Botafogo, 2 para o Rolando Caruso Showbar. Em nome da Tramontina, Cooperativa Santa Clara, Mercado Agropecuário Santa Clara, Hospital São Roque, Plan Saúde e Itaquimed, Ótica Zeta Alfer, RG Loterias, Tintas e Cores, Santa Luísa Turismo, Rede de Poços do Guerra, CJ Mármores, Comercial Agrícola Ponte Seca, Grupo Contel, também em parceria com a Intelbras, com a gente Construtora Kiefer, Coliseu Bar, Clube do Quiosque, Malhas é Feeling, Restaurantes Bórnias, também Esquadrinhas Biase, Restaurantes Anselmini em Porto Alegre, Arco Tour, Lancheria e Restaurante Palafitas, Sindicato dos Metalúrgicos, Pizzaria Dom Pepe, Plaque Ponto, Restaurante Top 5, Lorenzi Soluções e Serviços, KN Lanches e também a SM Móveis. Um agradecimento especial também, bom trabalho, Claudir Pontim e ele, Vinícius Pizetti, no plantão bem informado, Bertavons, narração e coordenação de Esportes Altamira Oliveira, também nas imagens, ele, Fabrício Andrielli, da Cinearte e a direção-geral do Verialdo Kies. Um super abraço para você, muito obrigado pela sua sintonia, uma excelente noite da terça-feira e até amanhã, 6 da matina. Valeu, meu amigo, valeu, minha amiga. Super abraço e até amanhã. Tchau! Comercial Agrícola Ponte Seca. Venda de rações das principais marcas para cães, gatos e outros animais. Inclusive venda a granel. Sementes para pássaros, serviços de banho e tos e materiais para acampamento, caça e pesca. Variedade de produtos na linha de ferragem. Comercial Agrícola Ponte Seca. Fone 3461-6454.